O governo de Minas concluiu a implantação do SAMU Regional Leste Vale do Aço, uma ambulância de suporte avançado, chamada de USA, né, que é praticamente uma UTI móvel, para atendimento de casos mais graves e de alta complexidade, foi entregue em Coronel Fabriciano. A Gisele Ferreira e o Rodney Ferreira acompanharam todo o trabalho lá e trouxeram a reportagem para a gente, que vamos mostrar agora. Pode balançar. A entrega da UTI móvel é a última etapa da implantação do SAMU regional no leste do estado. O veículo entregue na manhã de hoje em Coronel Fabriciano reforça a estrutura da base no município, já equipada com uma ambulância de atendimento básico. Somadas às quatro ambulâncias de Ipatinga, o SAMU Regional Leste passa a contar com mais seis veículos. O secretário de Estado de Saúde explicou como é feita a gestão de atendimento das ambulâncias. O SAMU antigamente ele era feito por alguns municípios, exceções do estado. O SAMU regional ele faz uma visão de todo o sistema de saúde, de todos os hospitais e leitos que tem na região. Então, Ipatinga, por exemplo, tinha um SAMU municipal e a partir de agora ele faz parte do SAMU regional. Qual que é a vantagem? Estamos aqui em Fabriciano hoje, onde tem uma nova unidade de saúde avançada e temos alguns bairros de Ipatinga que estão nesses limites e o tempo de resposta daqui é mais curto. Então, provavelmente essa ambulância que temos aqui hoje que vai resgatar estes pacientes que estão mais próximos e levar para a UPA ou os hospitais de referência. Então, a regionalização do SAMU é importantíssimo que, com o número de ambulâncias que temos e um SAMU regulado por uma central única, conseguiremos dar um tempo de resposta. E mais importante, o Estado de Minas, que financia basicamente 80% desse SAMU, os municípios como Ipatinga vai economizar cerca de 6 milhões de reais por ano com essa regionalização e poder, obviamente, investir esse dinheiro em outras coisas. De acordo com o governo do estado, 85% dos municípios mineiros já têm a cobertura do SAMU regionalizado. Na região leste do estado, são 35 ambulâncias de suporte básico e avançado que atendem 86 cidades. O SAMU realiza, em média, 1.300 atendimentos por mês na regional leste do estado. O governador em exercício, professor Matheus, disse que o tempo de resposta de atendimento pode chegar a 30 minutos. Ele ainda adiantou que para o próximo ano está previsto um helicóptero do SAMU com base em Governador Valadares. O investimento ultrapassa os 100 milhões de reais. Com a chegada do helicóptero no ano que vem, a lógica de reação de longa distância melhora muito. Então, a gente vai ter uma mudança até na necessidade, já que nós estamos falando de um helicóptero com capacidade de transportar duas equipes médicas e dois pacientes de cada vez. Então, é possível sim ter ampliação, mas nós já temos segurança que nós temos tempo de resposta de 30 minutos para qualquer problema em qualquer uma das regiões do Leste e do Vale do Aço nesse momento. O prefeito de Coronel Fabriciano e presidente da Associação Mineira dos Municípios, Marcos Vinícius Bizarro, lembrou que o SAMU Regional Leste Vale do Aço chegou com atraso em virtude de conflitos de interesses entre os municípios. Foi isso que atrasou a nossa conclusão do SAMU em 3 anos no Vale do Aço. Ficaram aí quantos anos essas falsas lideranças prometendo SAMU para o cidadão? E nunca teve. Depois que a gente fez a fusão, indiferente de onde liga 192, o que interessa é que ligou em 30 minutos, está sendo atendido a pessoa. E a única coisa que muda é uma base que é a central de regulação, é aonde que regula para onde que vai. As unidades, as ambulâncias, continuam as mesmas nos mesmos locais. Não diminuiu o efetivo, não diminuiu a ambulância, não diminuiu nada. O que diminuiu é aonde que está atendendo o telefone. O Consurge, Consórcio Intermunicipal de Saúde, Urgência e Emergência do Leste de Minas, entrou em operação em 2020. O presidente do consórcio, o prefeito de Governador Valadares, André Merlo, explica que o consórcio possibilita a economia dos municípios com maior atendimento à população. Hoje são 86 municípios, mais de 1,5 milhão de pessoas atendidas, né? Então, é só nessa época para cá que, através do entendimento nosso, dos prefeitos, do leste de Minas como um todo, né? E sem essa divisão Vale do Aço e Leste de Minas, que estamos todos no leste, aí foi feita essa união para implementar e hoje, graças a Deus, estamos colhendo os frutos aí e atendendo a população e salvando vidas. Que é a principal meta do SAMU nesse serviço de atendimento de urgência, salvar vidas, né?
aumentar aí, diminuir o tempo resposta e aumentar o salvamento das vítimas. Um beijo no coração de todos envolvidos aí